Olá, boa noite. Somos a MK Power Mais 3 TV. Vamos conhecer um novo conceito aqui na Trofa, o Headset Lounge. Por isso nós temos escolhido essa atuação. Conhecia o etc. antes, portanto, e o ambiente era muito bom, em que as pessoas podiam partilhar aqui um conversa, um bom convívio, acima de tudo, se divertir. Como é que está a correr o jogo? Está a ser engraçado para já. Estamos empatadinhos. Vamos lá ver. Ele não está a dar muito aperto, mas é um bom jogador e eu sou um principiante nisto. Vamos lá ver se corre realmente bem. Vale a pena vir cá conhecer. Principalmente por causa dos donos e por causa dos clientes também vale a pena. O ambiente da casa é o ambiente que vai ser nos habituais, sempre. Ter caras bonitas, ter pessoas interessantes cá dentro e fazer um bom trabalho para os clientes. É o etc. do costume. Está bonito. Estou gostado, está. Música, o que é pretendes passar aqui no etc? Uma onda mais comercial, mais calma, mais... Género de músicas, house... House comercial. Não desistam, vão em frente e... apostem sempre em coisas, em novidades e façam com que a noite na Trofa tenha mais vida. É um sítio ótimo, uma pessoa sente-se bem cá dentro. Qual está a música? Quanto à decoração daqui da casa, do etc, pensa? Sofisticada, muito bonita mesmo, gostei. Simples, mas bonita. Superou as tuas expectativas em nome desta festa? Sim, apesar de estar a contar que... Eu queria ter sucesso a casa, é evidente que surpreende-se a qualquer um.
liberdade há aí nos estabelecimentos noturnos? Assim, muito sinceramente, eu acho bem, apesar de não concordar com muitas situações. Achas que cumpriu a proibição de fumar em certos sítios, em certos espaços, achas que é um perigo com o pessoal ir à noite? Preferem muito. Quanto ao género de música que estás a encontrar, a aplicar aqui no. Vamos trabalhar durante a semana com o Limal, que é mais.